Oi, minha gente querida, sejam bem-vindos para mais um vlog no canal. Quem foi que acabou de tomar banho, tá com o cabelo úmido ainda e já tá fedendo a churrasco? Olha a Lolo aqui. Oi! Amor, esse espeto, nossa. Fala oi! Oi. Esse espeto não segura? Esse espeto é pior que você colocou. Qual que é o Tem que ser espeto? de 3 pontas, porque esse não tem como virar uma peça tão grande como essa. Ah, então vou lá pegar outro. Rosiane não sabe fazer churrasco. Gente, ó, por fim... Ela sabe Ai. acender uma fogueira, muito bem. Uma lareira, um churrasco. Ela sabe botar um fogo no trem. É o churrasco de uma peça só, entendeu? Sabe botar fogo no parquinho. E aí eu botei nesse espeto e ele falou que não é nesse espeto. Não é. Então vou ter Se a que gente vou pegar trocar. outro espeto é melhor, né? E aí é um bife de chouriço, é o churrasco de uma carne só. Porque é só a gente. Sim, é muita carne. Uau, que isso, Lolo? Acho que pra esquiar uns 3 pontas. Aí, gente, tá aí na brasinha. Amanhã a gente come. Amanhã a gente come. Lolo tá aqui comendo o papá, não tá, Lolo? O almoço. Deixa eu mostrar pra vocês o que nós faremos, gente. Uma fogueira. A gente vai fazer uma fogueira porque a gente vai assar marshmallows. E aí, nós viemos aqui nessa parte que tem um cimentinho aqui embaixo, né? E aí, a gente vai acender aqui. Eu coloquei um pouquinho de papel higiênico com óleo. Igual o mesmo procedimento para acender churrasqueira, né? Com um carvão embaixo. E aí, quando começar a pegar o fogo, a gente vai colocar gravetinhos assim, ó, pra ficar igual fogueira. E vamos assar marshmallows e fazer s'mores. As meninas estão ansiosas, especialmente a Rafaela. Ela tá o dia inteiro perguntando que horas que a gente vai acender essa fogueira. Espero que dê certo, será tudo um teste. Ó, vou pôr o olhinho aqui pro fogo pegar. Acho que talvez a gente pode pôr até um pouquinho de álcool em gel aqui, né, no carvão. Pode. Pega lá. Estrela cadente correndo no céu. Não sei, o que você falou, filha, antes? Tem uma Que as estrela estrelas... cadente correndo. Não, o que você falou antes disso? Que estrelas lindas. Ai, linda. Ai, é tão bom, gente, ver isso. As meninas apreciando a natureza. Estamos vendo as Será que tem estrelas. estrela cadente? Ah, Ó, então vamos lá, vamos pôr... não, papai tá... Meu Jesus. Ó, aí o Rafa tá pondo um pouco mais de carvão por cima. Pra pegar mesmo. Aí, ó, o papai tá pondo os... Como é o nome disso? Lenha? É um pedaço de pau seco, Um né? galho seco, Um galho né? seco. Eu amei. Eu amei. Você amou, Lolo? Vou fazer aqui, ó. Ai, ai. Tá ficando lindo. É a nossa fogueira, Rafa. É a nossa fogueira. Só nossa. Uhum. Aqui, gente, coloquei os marshmallows no palito. Vou dar pras meninas. E vou levar esse biscoito aqui, que é um passatempo, que ele é assim. E aí, ó, com o marshmallow derretido, coloca aqui, ó. E come com biscoito. E coloca outro por cima, né, pra fazer um sanduichinho. Ai, gente, que delícia. Vou pegar até uns pratinhos pra elas. Sério, esse negócio quente é sensacional. É muito bom. Mas tem que ser o próprio pra esquentar. Ah, é, tem que ser o barbecue, Ó, né? mostra aqui, amor. Aqui. Olha só. Tá um pouco escuro, vai um pouquinho mais pro fogo. Ó. Aí. E aí, o que que a gente faz? Coloca o biscoito, ó. Coloca ele no meio. E ó. Puxa, tá ruim pra focar? Agora focou. Olha isso, gente. Olha Não. como fica.
Olha. Deixa eu tirar uma foto. Olha isso, gente. Olha isso. O nome disso é s'mores. Que delícia, meu Deus. Oh, delícia. Gente querida, já é o outro dia. Vim dar tchau, que eu tô com essa mania agora, né, que não termina os vlogs. Vim dar um tchauzinho nesse vlogzinho extra, que hoje, sábado, não teria vlog, mas como ontem a gente gravou nosso momentinho, criamos memórias afetivas. Gente, isso é tão especial poder construir esses momentos com as meninas. A Rafaela amou, ela ficou assim eufórica, falando que agora a gente tinha uma fogueira, enfim, tenho certeza que a gente está imprimindo nelas memórias muito boas. Comenta aqui quais são seus momentinhos especiais em família, e se você não tem o hábito de fazer, cria aí um dia da família, um dia que vocês possam fazer um programinha diferente com seus filhos, algo que vá de fato penetrar ali no coração, né? Geralmente a gente tem a cesta da pizza, né? Que a gente faz a pizza, né? Não a massa. A gente monta, dá para as meninas fazerem e tal, mas desde que nós viemos morar aqui na casa, a gente não fez, muita correria, enfim. E ontem a gente decidiu fazer esse que, né, também é um momento de família. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!